Dentre os planetas regulares do Sistema Solar, Netuno é considerado o mais distante e mais enigmático. Até hoje, poucas sondas foram enviadas a esse planeta, sendo extremamente difícil a sua observação e estudos. Olá, pessoal! Apesar disso, a humanidade já conseguiu fotografar Netuno a uma distância bastante curta, e já há planos em relação a este planeta distante. Mas o que exatamente já se sabe e como foi a investigação de Netuno até agora? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Pipa. A partir de agora, vamos contar tudo a você em detalhes. Então, vamos começar. Como Netuno foi descoberto? Durante milhares de anos, as pessoas pensavam que existiam apenas 7 planetas. Além disso, os astrônomos antigos classificavam o Sol e a Lua como planetas e não incluíam a Terra entre eles. Quando a teoria heliocêntrica se tornou popular, passou-se a pensar que havia 6 planetas: Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter e Saturno. Esses eram os planetas que podiam ser vistos a olho nu. Os cientistas dos períodos medievais e modernos não sabiam que existiam mais de 6 planetas. Por exemplo, Urano, às vezes, ficava visível a olho nu, mas era considerado uma estrela fraca ou apenas um mero equívoco dos observadores. Foi apenas em 1781 que William Herschel conseguiu observar Urano e provou que se tratava de um planeta. Netuno, por outro lado, não podia ser visto a olho nu em nenhuma circunstância, pois ele está muito longe do Sol. Foi somente após a invenção do telescópio que perceberam que havia algo além de Urano. Ao longo de mais de 2 séculos, Netuno foi visto algumas vezes pelos astrônomos. Netuno foi observado com sucesso por Galileu em 1613, pelo astrônomo francês Lalande em 1795 e John Herschel, filho de William Herschel, em 1830. Mas mesmo esses 3 grandes cientistas também não reconheceram Netuno como um planeta. Todos eles achavam que estavam observando uma estrela. Isso aconteceu porque, assim como Urano, Netuno orbita o Sol a uma velocidade muito lenta. Por isso, era muito difícil identificar o movimento dele no céu. Foi uma anormalidade no movimento de Urano que levou os cientistas a desconfiarem sobre a existência de Netuno pela primeira vez. Houve tentativas de se calcular o movimento de Urano, mas não tiveram sucesso. O 7º planeta estava ora atrasado, ora adiantado. Várias hipóteses foram apresentadas para tentar explicar esse fenômeno. Algumas ideias eram totalmente excêntricas. Por exemplo, haviam teorias de que as leis de Newton não se aplicavam em grandes distâncias do Sol. Se basearmos nessas teorias, a verdade era bastante simples. Nos anos 40, o astrônomo francês Urbain Le Verrier publicou vários artigos demonstrando que a causa dos movimentos incomuns de Urano em sua órbita era decorrente da presença de outro planeta maciço no Sistema Solar. Le Verrier também foi capaz de calcular a órbita do planeta e mostrar a localização dele no céu. Em 24 de setembro de 1846, o astrônomo alemão Johann Galle e seus assistentes apontaram seus telescópios para o ponto indicado por Le Verrier e descobriram a existência do planeta mencionado por ele. Este planeta foi nomeado de Netuno. Como conseguiram informações sobre esse planeta tão distante? Como já mencionamos, até o final do século XX, haviam poucas informações disponíveis sobre Netuno. Por exemplo, nos anos 30, algumas pessoas ainda acreditavam que Netuno tinha uma superfície sólida. Em 1846, poucos dias após a descoberta do planeta, William Lassell descobriu o maior satélite de Netuno, o Tritão. Curiosamente, por mais de 100 anos, Tritão era chamado apenas de satélite de Netuno, até a descoberta de outro satélite, Nereida, em 1949. Ou seja, não imaginavam que poderiam existir outros satélites. Os cientistas descobriram que Netuno é 17 vezes mais maciço que a Terra e tem um raio de aproximadamente 24 mil quilômetros. A distância de Netuno do Sol é de 29,7 unidades astronômicas no periélio ou 30,44 unidades astronômicas no afélio. O tempo necessário para Netuno completar a órbita ao redor do Sol somente foi possível ser calculado com precisão na segunda metade do século XX.
Baseado no tempo da Terra, o período orbital é de pouco menos de 165 anos. Isso significa que somente em 2011, quando Netuno foi descoberto por Galle, é que finalmente esse planeta completou um ano. A atmosfera de Netuno é composta principalmente de hidrogênio e hélio, mas o próprio Netuno é rico em água, amoníaco, hidrossulfeto de amônio em formato de gelo. Portanto, é diferente de Júpiter e Saturno, mas semelhante a Urano. Por isso, na classificação moderna, Netuno, assim como Urano, são considerados gigantes de gelo, e não como gigantes gasosos. A primeira e única sonda espacial enviada a Netuno até o momento foi a Voyager 2. Foi em 1989 que essa sonda se aproximou desse planeta distante. Havia uma grande expectativa na chegada a Netuno, pois era considerado o último grande objeto celeste a ser alcançado pela Voyager 2. No centro de controle já até tinham aceitado a possibilidade de se perder a sonda quando ela chegasse muito próxima de Netuno. Voyager 2 passou a pouco menos de 5 mil quilômetros acima do Polo Norte de Netuno. Essa sonda analisou inicialmente a magnetosfera e a atmosfera do planeta. Ela também obteve sucesso na medição do tamanho e da massa desse gigante gelado. As primeiras imagens obtidas mostraram claramente muitas coisas interessantes. Por exemplo, a Voyager 2 descobriu a Grande Mancha Escura de Netuno, nome dado em comparação à Grande Mancha Vermelha de Júpiter. Essa mancha é um forte anticiclone, de tamanho equivalente à Terra. A sua origem ainda não foi totalmente esclarecida. Talvez a Grande Mancha Escura seja apenas um buraco gigante na nuvem de metano de Netuno, por onde é possível enxergar a camada mais baixa da atmosfera e o oceano. Outro ponto interessante é que enquanto a Grande Mancha Vermelha de Júpiter existe há séculos, a Grande Mancha Escura de Netuno desapareceu em 1994. Quando o telescópio espacial Hubble fotografou imagens de Netuno, a existência da Grande Mancha Escura não foi confirmada. Entretanto, em 2016, surgiu uma nova Grande Mancha Escura, ou também chamada de Grande Mancha Escura do Norte, que parece que não irá desaparecer tão cedo. No geral, descobriu-se que a atmosfera de Netuno era muito mais turbulenta do que se acreditava. O planeta sopra um dos ventos mais fortes do Sistema Solar, geralmente do leste para oeste. Não se sabe ainda o que causa essas tempestades em Netuno, mas acredita-se que tenha relação com os processos que ocorrem nas profundezas do planeta. Voyager 2 conseguiu também observar com sucesso a aurora de Netuno. Embora o mecanismo de formação da aurora seja o mesmo que da Terra, de Netuno é certamente muito mais poderoso e muito mais bonito. É uma pena a gente não conseguir enxergar com os nossos próprios olhos. Voyager 2 também atraiu grandes interesses sobre as luas de Netuno. Em especial, analisou o Tritão e apresentou ao mundo seus incríveis geysers e vulcões gelados. Em 1989, apenas dois satélites de Netuno eram conhecidos, Tritão e Nereida. Sobre o satélite Larissa, havia discussões sobre sua existência, mas a Voyager 2 confirmou a sua existência e ainda descobriu outros novos satélites, o Naiad, Thalassa, Despina, Galátia e Proteus. Entretanto, esses satélites parecem apenas pequenas rochas espaciais e não foi encontrado nada de interessante neles. Após isso, Netuno foi analisado somente por meio de telescópios terrestres e espaciais. E assim chegamos ao final de mais um vídeo aqui do nosso canal. Obrigado por assistir até o final. Atualmente há muitos planos para enviar sondas ao oitavo planeta, mas ainda nenhuma sonda foi lançada até o momento. O oitavo planeta ainda guarda muitos mistérios. Estamos torcendo para que esses mistérios sejam desvendados num futuro próximo. Enquanto isso, não esqueçam de se inscrever no nosso canal e curtir os nossos vídeos. E também de compartilhar esse vídeo em suas redes sociais. Temos ainda muitos vídeos interessantes aqui no nosso canal. Fique à vontade para maratonar. E eu espero reencontrá-los em breve aqui no canal Pipa. Um forte abraço e até lá!